A, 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 o maior problema do case não é você entender o que ele faz ou, ou essas possibilidades aqui, porque isso aqui é muito simples. Você pode usar listas de caracteres, você pode utilizar né, é, opções como ou, né? A ou outro caractere, você pode transformar os seus dados antes deles serem avaliados. Mas o, o lance é você aplicar isso, né? Quando que é mais interessante fazer um case é, em vez de fazer um if? E aí que entra a prática da coisa, né? Olha só, acabei de falar isso e o Alvin já estava perguntando. Entre vários if e o case, o case é a melhor prática de programação? É, eu, para começar, Alvin, eu, eu não gosto muito de, de, de pensar em melhor prática ou boas práticas. Eu sou a favor da gente entender o que faz e escolher a partir do entendimento, não porque alguém é, é, defecou, vamos falar assim, um monte de regras e jogou em cima da gente. Quem fez isso, eventualmente, lá no começo, fez o que eu estou falando que você precisa fazer, que, que nós precisamos fazer. Avaliar a situação e tomar a decisão conforme os critérios que a gente é, é, está levando em consideração. Às vezes pode ser, pode ser a melhor prática, às vezes pode ser a pior. E, e, e na, na, isso a gente vai decidir é no programa, é conhecendo é, o funcionamento das coisas, tá? Então, eu não gosto muito de falar de melhor prática e pior prática. O que eu posso dizer para você é o seguinte: é, normalmente, o case entra como um substituto de, daquelas situações onde a gente faz um if. Tá? Então normalmente o, o, o case vai substituir ou vai se apresentar como uma opção de trabalho onde você tem um if de alguma coisa eh, seguido de um monte de outros testes if na forma de elifes, então outros testes no mesmo bloco if. É, o case é uma forma alternativa de trabalho para quando isso aqui acontece. Mas nem todas as situações onde isso acontece são cabíveis na forma de um case. Tá? Porque você, aqui no IF, a primeira coisa que você tem que lembrar é que você está testando um comando. Então, já implica em você obrigatoriamente estar fazendo, se for o caso de avaliar uma expansão. Né, você vai ter que utilizar uma expressão assertiva, por exemplo. E aqui estaria o tal do VAR, e a gente, sei lá, é, comparando com o padrão. Porque é, é o igual-igual no best, né, com essa é, expressão assertiva com dois colchetes de cada lado. né, A gente usa igual-igual para comparar com padrão, padrões. Então aqui seria o primeiro padrão testado, né? Ah, aí essa toda essa estrutura aqui, que agora eu consigo selecionar, beleza? Tá funcionando de novo meu Nano. Tava com problema nele aqui, mas não era nele, era no no TeamMate. Então deixa eu dar um Control U. Aqui seria o padrão 2... Aqui o padrão 3 aqui, aqui esse eu não preciso, tá? Porque o else é o equivalente ao asterisco. Então, ó, é, essa seria uma estrutura equivalente ao que nós fizemos embaixo, entendeu? Uh, é, eu tenho a avaliação do padrão várias vezes sendo executada para ter aqui o, uh, uh, para ter a comparação da expansão com esses respectivos padrões. Agora, como eu falei, isso daqui talvez seja o pior uso do if. Não que seja a melhor prática usar o case, mas é um pior uso do, do if, porque eu estou repetindo um comando que, porque esses dois colchetes aqui são um comando, são um comando composto para fazer uma avaliação de um padrão, da comparação de uma expansão com o um padrão sempre com padrões diferentes e deixando por último aqui a, a o caso nada mais dê certo é isso que será executado agora é, o IF não é o único caso onde você vai usar o IF, não é isso que você faz todas as vezes que você usa o IF. Eu posso estar querendo verificar aqui três coisas diferentes. Eu quero verificar, sei lá, alguma coisa que aconteceu como saída do comando ps, pipe, grep, alguma coisa, entendeu? Ah, aí é, não deu certo, eu vou, eu vou para outro caminho, eu vou, sei lá, eu vou verificar se existe o, o, um arquivo. Aqui ó, na, na, no, no diretório tal tá certo. E, e aí, se não deu certo, isso aqui também. Isso aqui também resultou em falso. Aí eu vou cair em outra situação. Mas são, são testes diferentes para cada situação acontecendo no mesmo bloco. IF isso não se encaixa numa substituição de um case. Entende como cada caso tem que ser avaliado de acordo com as suas próprias características. Então, é, é, é por isso que eu não gosto de falar de boas práticas, porque leva a gente a entender que só existe um jeito de fazer a coisa e que aquela coisa é certa. Você tem que ser capaz de decidir de acordo com a sua própria visão do seu problema. Tá? E depois, considera, não, será que essa foi a, a, a decisão que eu tomei, foi a decisão mais eficiente? Não, será que não tem uma outra forma de fazer isso que vai me dar um resultado melhor? Isso é o que você tem que buscar, não o um manual de boas práticas, ok? Não que eu seja contra você ter registrado. Olha que a dica, faça isso que você é mais eficiente. Mas é que nem todas as dicas vão se encaixar na sua realidade, tá? É, e outra coisa, existe uma outra possibilidade. Talvez eu não precisasse usar nenhum desses comandos compostos. Talvez eu pudesse resolver tudo com os operadores de encadeamento condicional. O ee e, e o barra barra, né? Que nós vimos na semana passada, tá certo? Então, não se apeguem a essas a essas coisas como boas práticas, melhores práticas. É, é, é preferível que você entenda como a coisa funciona e decida, tá certo? Boa prática, fique, fique limitado, assim, boa prática, assim. É, é, será que o den tem que ficar aqui do lado do if... Né, com separado com ponto e vírgula ou aqui embaixo isso aí é, é, é dá para discutir o que, que é melhor ah, eu, eu acho que fica melhor por isso isso aquilo mas ainda assim é muito relativo tá às vezes a padronização ela é feita Nesse, nesse sentido, de formatação das, do seu código, para facilitar dentro de um, de, uma, de um ambiente de desenvolvimento colaborativo, que as pessoas para facilitar é, é, para as pessoas encontrarem as coisas no seu código. Mas é, é, você é o único que está trabalhando naquele script. Você que tem que dar a solução lá na sua empresa, isso aqui é muito relativo. Tá? É, e, e, e isso acaba entrando em boas práticas também. Mas às vezes ao custo da sua própria capacidade de compreender e de, de organizar, da sua forma, não capacidade, da sua forma de organizar o seu código. E é você que vai ter que entender aquilo, vai ter que lidar com aquilo depois. Então a decisão é sua, tá? É isso aí, Cretio. Boa prática é estudar, testar, avaliar e, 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 e testar de novo, e avaliar, e testar de novo, e avaliar. É, é assim, é uma avaliação contínua que você faz do seu trabalho. Tá certo? Então, são equivalentes as estruturas? São. Eu mostrei aqui antes de fazer essa bagunça com esse código, né? Eu posso até desfazer para deixar como estava. Ó estava desse jeito, são estruturas equivalentes e aqui fica na cara que é melhor usar o case mesmo, mas é, uma, é um caso em milhares de usos para o if e para o elif, entendeu? Não dá para você dizer que ah é uma boa prática, é só nessa situação. Por que, que eu vou fazer três vezes o comando teste aqui ou testar o comando teste para para se eu posso fazer uma estrutura case?